The National Weather Service has issued a weather bulletin. Currently in our area, 51 degrees under mostly cloudy skies. Código de segurança, não me fala 353. Me dá um autógrafo. Que autógrafo, cara? Eu sou famoso, não. Não, mas seus dados são. Peraí, posso te dar uma selfie? Proteger seus dados não é brincadeira.